vuku Dikwetela voko louco como lá. Saudações, amados irmãos da Igreja Fé Apostólica, sejam todos bem-vindos ao canal TV Apostólica, o canal de audiência de todos os apóstolos. Fala para vocês a irmã Alcina Chitula. Estamos a transmitir a partir da província do Bié, província esta que faz fronteira com outras províncias a nível do país, propriamente a província do Ambo, província do Mochico, província do Kwanza Sul e a província de Malange. É na província do Bié onde nasce o rio Kwanza, que faz referência da nossa moeda angolana. Em um dos municípios desta magnífica província Bié, propriamente município do Cunhinga, que está a 30 quilômetros da cidade capital, realizou-se o primeiro acampamento da juventude biena, o acampamento que teve como tema Juventude Vestida da Armadura de Deus, que foi extraído no livro de Efésios, capítulo 6, versículo 11. Este acampamento teve várias agendas, propriamente campanhas de evangelização, campanhas de limpeza na sede do município do Cunhinga, palestras e muito mais. Para mais detalhes está em linha o irmão Pedro Debex. Saudações. Ora viva, saudações, irmã Alcina Chitula. Nós estamos exatamente aqui no Centro Cultural Dr. Álvaro de Boa Vida Neto, a prestigiar então o culto de encerramento do primeiro acampamento provincial da Juventude do Bié, que teve então início no dia 17 do corrente mês, que é mês de julho. Hoje então, dia 20, é o encerramento da mesma atividade. Podemos aqui informar-vos também que durante toda esta atividade desenvolveu-se diversas atividades, dos quais atividades sociais e espirituais. Estamos a referir exatamente na atividade social a limpeza, a campanha de limpeza dos bairros e arredores do município do Cunhinga, a campanha de evangelização de porta e porta do município do Cunhinga, e hoje estamos aqui então no encerramento da mesma atividade. Importa também salientar que no culto de encerramento fez-se presente a administração municipal do Cunhinga, a direção provincial da Igreja da Fé Apostólica na província do Bié e tantos outros convidados, assim como a direção da Juventude das Igrejas Cristãs em Angola. Também importa salientar que durante a campanha de evangelização, ou seja, durante a atividade do primeiro acampamento provincial, tivemos então a honra de receber quase todos os municípios da província do Bié, com o principal realce ao município do Andulo, município de Catabola, município do Cunhinga como município anfitrião, o município do Cuito e por fim o município do Coimbra. Prontos, nós estamos aqui a acompanhar todo o programa do primeiro acampamento provincial da juventude, mas não gostávamos de sair aqui sem, no entanto, agradecer toda a juventude que se fez presente neste acampamento, desde aqueles que vivem no município de Cunhinga, os convidados e tantos outros. Está comigo a doutora Georgina Isabel Chocana Lumati, ela que é administradora municipal deste território. Um especial bom dia a todos os irmãos da Igreja Fé Apostólica. Na verdade, a avaliação que fizemos deste primeiro acampamento da Juventude Fé Apostólica a nível da nossa província, a avaliação é positiva e quero mesmo dizer que nós nos sentimos abençoados ao albergar este primeiro acampamento da Juventude da Igreja Fé Apostólica. E temos a certeza que a juventude da Igreja Fé Apostólica a nível da província sai deste acampamento mais fortalecido, não só espiritualmente, mas também socialmente. E então, para nós é uma grande valia termos acampamentos do gênero de jovens, pois são os jovens continuadores dos desafios do presente e do futuro. E há esta necessidade dos jovens também serem tementes à palavra de Deus,
pois quando um ser é temente à palavra de Deus, temos a certeza que também será um bom servidor público. Claro que a igreja e os órgãos da administração local caminham juntos, pois se um lado a igreja vai evangelizando as comunidades e aos órgãos da administração local do Estado, por outro lado, vão olhando naquelas que são as necessidades sociais da população. E então, para dizer que estamos a agir em objetos diferentes, mas o fim último é o mesmo, que é a satisfação tanto espiritual e social das nossas comunidades. E então é importante caminharmos e andarmos sempre juntos para podermos satisfazer aquilo que são as aspirações das nossas comunidades. Muito obrigado, doutora Isabel Lumate. Este aqui é o canal de audiência de Todos os Apóstolos e agradecemos pela presença e desejamos então bom regresso à casa. Ora viva, obrigado mesmo a todos os telespectadores, nos agradecemos então a presença de todos aqui presentes, pois mantivemos então um encontro com a administradora municipal do Cunhinga, que então abordou as situações de âmbito social e espiritual quanto ao município do Cunhinga. Nós estamos aqui a dar continuidade com o nosso programa, mas gostaria de informar-vos que esteve na técnica deste programa o vosso amado Firmino, Jacob Fumela Calitang, irmã Alcina Chitula, e falar para vocês, como sempre, o vosso amado Pedro Sapunga. Saudações. Muito obrigada, irmão Pedro de Bex, por ter dado mais informações sobre o acampamento. Saudações vão ao pastor provincial do Bié, reverendo João Bong, à administradora municipal do Cunhinga, a todos os municípios que fizeram parte deste mesmo acampamento. Saudações vão também à irmã Vitória Kawap Daniel e à irmã Manuela Amandio. Na técnica esteve o nosso irmão Firmino e o nosso irmão Jacob Fumela Kalitang, em coordenação com o Departamento Provincial de Comunicação e Imagem do BIE. Despeço-me com a bendita paz do Senhor.